Olá, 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 internautas. Muito boa noite, internautas do Brasil, internautas do mundo. Está no ar agora o todo Bicho é gente, o programa que a gente trabalha muito para trazer qualidade para vocês, para trazer informação para vocês. Isso é importantíssimo, você que tem o teu pet em casa, você que é apaixonado por animal, você que quer ajudar alguém, assim você não tem, mas você quer ajudar alguém. Legal. A gente sempre está trazendo pessoas top de linha, pessoas que fazem a diferença. E hoje, de novo, eu estou trazendo uma pessoa especialista, uma veterinária, que lida com alimentação, mas principalmente lida com os nutracêuticos. Eu sei que é difícil isso aqui, já já vou te explicar o que que ela vai explicar para vocês. Doutora Ana Cris, boa noite. Boa noite. Tudo bom? Tudo ótimo. Obrigada pelo convite. Ah, que ótimo. Uhum. Se apresenta aqui, o pessoal quer te conhecer. Meu nome é Ana Cristina, eu trabalho junto à Botica Pets. É uma empresa que faz é, suplementos naturais para pets, baseado na nutracêutica. Como a doutora Denise comentou agora sobre nutracêutico, vou falar um pouquinho sobre isso. Então, conta pra gente, porque às vezes a pessoa quer comprar, sei lá, uma vitamina, o pelo não tá bonito, não tá comendo direito, e você até pede para o seu clínico alguma coisa, mas as pessoas não têm conhecimento que, como para gente, existem produtos naturais que são extraídos o melhor que tem, e é uma delícia, eles tomaram, porque os meus tomam, tomam a medicação da linha da botica. Explica para o pessoal aqui que são os nutracêuticos? Os nutracêuticos são bioativos, na realidade, que a gente extrai desses ingredientes. Eles têm a função, então, de aumentar a imunidade, ajudar um pouco na função digestiva do animal, como um todo. Ele faz um trabalho no organismo como um todo, trazendo benefício e bem-estar ao animal. Conta aqui para o nosso pessoal o que é um bioativo. Um bioativo ele é extraído da, da molécula, do ingrediente... Para trazer esse tipo de benefício para o pet. Então você tira o melhor que tem naquele, naquele produto natural e entra mais fácil no metabolismo do teu pet. Sim, isso mesmo. Ah, a gente vai traduzindo aqui para o pessoal aqui de casa, né, gente? Nós estamos aqui para isso. Conta para mim, qual que é a diferença dos suplementos que a botica tem para esses complexos vitamínicos que vem pronto na farmácia? Há uma grande diferença, na realidade. O complexo vitamínico, como o, nome, o próprio nome diz, é um complexo vitamínico. Né? A botica não se trata somente de um complexo vitamínico. Lógico, ela também tem vitaminas e minerais, mas ela tem muito além disso. Ela traz esses benefícios, aumentando a imunidade, trazendo esse conforto gástrico, no trato gastrointestinal, traz outros tipos de benefícios, dependendo do tipo de produto que a gente tem. Dependendo da necessidade específica do pet. Oh, então, o pessoal está vendo aqui toda a sua linha que está exposta aqui para a gente. Esse aqui são os sticks. Temos aqui os sticks. E, e tem o E, pó os, pa, e são, os comprimidos aqui, né? Os comprimidos e tem aqui os, os pozinhos pós. que é o que me aturninha em casa. Isso, na toma. realidade, os PETs da doutora Denise estão fazendo os hoje do vigor. Isso. Pela necessidade específica que eles têm. Mas aí de acordo com cada necessidade do pet a gente vai adequar um produto. OK? Ah, legal. Então você consegue tirar o melhor que tem naquele produto natural, que eu, eu sei porque eu uso, gente, tem aqui na fórmula, tem beterraba, tem uma série de coisas. É dentro desses produtos que até você gosta de acrescentar na alimentação do teu pet e às vezes ele torce o nariz e não gosta. Quantos não gostam, imagina? Os meus estão acostumados, mas sempre tem alguma coisinha que você vê que eles dão uma ciscada e deixam de lado. E quando você tem aqui tudo pronto, já tirou o melhor, é uma quantidade, quanto por dia eles podem tomar? A quantidade vai variar de acordo com o peso do pet. O que eu quero deixar, acho que elucidar um pouco melhor aqui em relação aos ingredientes que tem nos produtos. Beterraba, como a senhora comentou. As pessoas talvez vão ouvir beterraba e pensar, vou fazer uma sopa de beterraba então, para o meu pet. Aí vem o bioativo. Isso. Talvez seja mais fácil explicar agora. Ah, maravilha. Não adianta eu pegar uma sopa de beterraba e dar para o meu PET, ele não vai ter absorção de bioativo necessária para eu ter o benefício que eu quero. Tá? Então, aqui eu tenho a concentração ideal de bioativo. É isso que eu tenho que garantir para o PET para eu ter o benefício. E a combinação? Porque eu sei que tem uma combinação, conheço as fórmulas. Tem uma combinação. Essa combinação, um ajuda o outro na absorção? Na realidade, a combinação dos ingredientes, ela faz com que um potencialize a ação do outro. Maravilha. Isso que é legal, gente. A gente ter disponível não só aqueles complexos prontos de farmácia. Ah, eu quero isso e aquilo. Como para a gente? Existe para gente na farmácia trocentos complexos. E sempre existe aquele que é de verdade que teu corpo vai absorver. Porque a gente sabe que na maioria dos componentes, se você compra esses pré-fabricados de farmácia, o teu corpo não absorve porque eles não estão na quantidade certa. Às vezes estão a mais, às vezes estão a menos e o corpo não sabe ler. Isso aqui ele está biodisponível. Então, o corpo do animal sabe ler. Tudo que ele tomar, ele vai absorver. Isso, isso é isso? Estou isso é. certa? Isso é. então, se eu estiver errada, me corrija. Aí você é. me corrige. As pessoas, como você estava falando agora, da sopa de beterraba, né? Então, todo dia, por exemplo, eu tenho na comida dos meus, dos meus pets, agora eu Agora estou diminuindo porque eu estou dando suplemento. Mas eu ralava, caralho, eu ralava inhame, eu punha salsinha, eu punha cenoura ralada. Isso tudo, eu já tenho aqui concentrado. Sim, na quantidade. É Ideal do bioativo para ter o benefício. Isso. Não é que você não pode dar beterraba, não pode dar cenoura, você pode dar. Mas para você ter esse benefício que eu estou propondo aqui na fórmula, a quantidade é muito grande. Teria que comer um quilo de beterraba? Muito, muito. Muito mais do <laughs> que um quilo. Ah, muito mais. E outra, né? Quando você submete um alimento a alta temperatura, você já perde parte do Isso. benefício dele. Né? Então, a importância de você dar um produto já... Pronto, na quantidade ideal. E que o corpo vai absorver? Sim. O corpo deles vai absorver? Sim. E a gente sabe hoje, com toda essa corrente que a gente tem de alimentação saudável, de nutrição saudável, eu sou a presença viva disso, porque todo o meu tratamento até hoje foi feito, e eu acreditei isso também para meus filhos, de alimentação boa. E hoje, por exemplo, os nossos cães, eles são carnívoros. Sim. E o, corpo, o corpinho dele está preparado para abrir as moléculas da carne e absorver o que tem dentro da carne. Só que hoje, cada vez menos, eles comem a carne. E aí a gente sabe que no nível intestinal deles já está modificado por causa das rações, por causa de outras alimentações. E aí começa a dar deficiência, começa a dar até alteração de comportamento por conta de outros liberadores. E isso aqui já está pronto? Sim. Tá. E, e me fala uma coisa. É... Quantas linhas vocês têm? Hoje a gente tem uma linha específica para pele e pelo, uma específica para dar mais energia e vigor, que é o que a doutora Denise está dando para os pets. para a minha, minha criançada lá. É, a gente tem uma linha específica à base de maracujá para acalmar o pet. Isso, depois a gente vai falar até melhor de cada um, porque... As pessoas falam: "Ai, ah, mas eu dei um monte de maracujina é. e não adiantou nada". Mas é como ela falou agora, isso aqui está biodisponível, o corpo dele vai absorver. Sim, isso. E mesmo. isso, vai falando que eu te interrompi. Esse aqui de mamãe, esse mais específico para a fase então da mamãe e do filhote, né? E aí, esses mesmos produtos, a gente tem eles em forma de comprimido ou então em forma de treat de palito para facilitar a administração. Mas nada mais é do que o mesmo produto só que de uma forma diferente de administrar. É porque vai do tá? jeito de, de cada um deles. Isso, a, forma, a melhor forma como ele aceitar na realidade, né? Porque pet depende de cada um, né? Tá. E como e como que é administrado isso? Você pode o pó. A gente pode pegar esse pó e misturar na comida. Você pode, se não quiser misturar na comida, naquelas papinhas, naquelas pastinhas prontas, você pode misturar ele também. Ou tem gente que prefere pegar esse próprio pó e misturar na água e dar ele puro mesmo. Vai depender de peste para peste. Tem gente que dá misturado em fruta, tá? E aí o comprimido, tanto comprimido quanto palito, ele é super palatável. Então ah, assim, o comprimido, se você der na mão, ele pega e o palito o pet entende como se fosse um petisco é como se fosse apesar um de não presentinho. ser um petisco ele parece um petisco entendi Entendeu? que interessante gente porque é uma da, das coisas eu agrado todo mundo Hã? eu agrado todo mundo claro na porque o que a gente mais ouve que eu sempre ouvi ah mas ele não come uhum. ai ah, não sei como vai ah ele é tão difícil de dar remédio uhum. a gente ouve isso de monte que que é isso pensando nisso ela tem Três apresentações do mesmo produto. Sim. Quer dizer, em alguma das apresentações, com certeza ele vai aceitar. Não vai ficar perdido, vai aceitar alguma é. apresentação. E é muito legal. Uh, essa linha petisco, ela, é, ela vem quantas unidades por pacote? Quanto você recomenda por dia desse pet comer? O petisco, vou até pegar um aqui. Não. A embalagem é assim. Ele vem 15 palitos aqui nessa embalagem. E o P vai variar de acordo com o peso, mas é um palito para cada 10 quilos. Tá? É ziplock. Então, se precisar cortar o palito ao meio, eu devolvo aqui. E como ele é ziplock, ele mantém. E tem então. que acondicionar em geladeira ou só fechar? Só fechar. Não é para colocar em geladeira. Entendi. E a pastilha? O comprimido? 45 comprimidos. Aqui nessa unidade também um comprimido para cada 10 quilos. Então tem que fazer o cálculo. Caso tenha metade, vamos que se tenha 5 quilos você tem meio que dar um comprimido. Meio comprimido. Meio comprimido. Tá. E aí eles mastigam, não atrapalha nada a alimentação e pode pôr de qualquer forma, pode Muito pôr na mão. Muito fácil de administrar. É o comprimido. isso. Muito Quanto fácil. mais a gente esclarecer isso, porque sempre era, era a, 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 o que as pessoas reclamavam comigo, Ai, como é que eu vou dar? Como é que eu faço? Simples, simples. Muito fácil. A cara dela, gente, fala a verdade, se não é fácil. Só essa é carinha que ela fácil. fez não é fácil. Mas é muito fácil mesmo. Mas é, olha, porque lá em casa eu estou dando esse aqui, tá? Então, o que, que eu faço de manhã? Eu misturo num pouquinho de água, tá? E geralmente eles eles tomam um leite de coco, alguma coisa. Eu misturo e eles tomam de boa. Eles tomam de boa aquilo lá. E eu imaginava que o Pablo, que é o mais chato porque ele é terrível, não fosse aceitar. Aceitou. De boa. Eu, eu, pro meu, o pro meu, meu olfato, eu não gostei. Ah, ele achou ótimo. Para você ver que meu nariz não resolve nada, né, gente? Imagina. Aproveitando o gancho da aceitação, a gente só pensa em cachorro, né, quando a gente fala em pet. Isso. Os gatos são os mais seletivos uhum. na hora de aceitar um tipo de produto. E aí eu te falo que o, tanto comprimido quanto pó você pode dar para o gato que ele aceita. aceita. Mas outro dia eu vi inclusive uh, os que vivem dentro de casa eu tenho dois filhotões vivendo que você, acho que você conheceu é, lambendo o resto do prato do Pablo do Vigor eu falei não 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 isso uh, me fala uma coisa como eles são testados esses produtos? Quem como é feito, como é testado? Eu não sei se você pode liberar a forma que é feito, porque às vezes é um segredo de claro, de fabricação. É um Mas como é testado? Como que sabe que está palatável? Como que é feito isso? Eles são produtos aprovados pelo MAPA, tá? Hum. Apesar de muitos produtos no mercado não terem essa liberação, o nosso não, o nosso é registrado no MAPA, é feito numa indústria, certificado pelo veterinário, é tudo certinho. Conta para tem... o pessoal o que que é o MAPA. Mapa é o Ministério da Agricultura. Isso. Porque a gente fala, nós é duas sabemos. É verdade. Mas, então, a pessoa fala: nossa, o que será um mapa? É será verdade. que é aquele mapa? Não. É o Ministério da Agricultura que precisa aprovar, porque é um produto orgânico. tá? Isso é que é importante. A gente, hoje em dia, não sabe mais o que é orgânico. Na, na verdade, assim, o importante de as pessoas saberem que é um produto registrado pelo mapa é que, eu não sei se as pessoas sabem, mas. Na área humana, a maior parte dos produtos vendidos em loja, eles não têm registro nenhum. Eles são isentos de registro. Então, a gente, na área veterinária, a gente até brinca que a alimentação animal é muito mais confiável do que a alimentação humana. Mas não é? Não é? Verdade, mesmo porque eles também são seletivos. Sim. E a gente, infelizmente, ainda come qualquer coisa, né, gente? Pelo uhum. amor de Deus. Conta para o pessoal se suplemento é alimento. Suplemento não é alimento. Suplemento existe em dois tipos: o nosso, que é o funcional, e o suplemento vitamínico. E o suplemento não é alimento, ele não substitui nenhum alimento. Maravilha, porque aí que acontece: às vezes a pessoa, como aconteceu quando eu comecei na clínica a trocar a ração por alimentação natural, era aquele, sabe, um tormento porque ninguém queria fazer como deveria ser feito. Isso já há 25 anos atrás, quando não se falava nisso tudo, né? E aí você veja, não adianta você querer dar menos, não adianta você querer tirar coisas da dieta dele e colocar só isso. Você tem que continuar com a vidinha dele, com a alimentação dele, com a orientação do veterinário dele. Lá o potezinho. Então, a gente tem aqui. Fala de novo aqui, doutora. A gente tem para mamãe. Mamãe e filhote. A mamãe e filhote seria na, durante a gestação ou depois? Terço, final da gestação. E aí eu continuo dando para o filhote até ele completar um ano de idade. Tá. O vigor, tá? que é isso que a doutora tá dando para animais senis, animais doentinhos, isso, né? Isso, um pouco tá mais de energia. energia em casa. O maracujá, que é para acalmar cães e gatos. E o equilíbrio, que a gente foca um pouco mais na pele e pelo, ele dá um resultado um pouco mais rápido então, na pele e Mas tem outros componentes dentro também, não é só o maracujá, porque senão, o pessoal, como já aconteceu comigo, comprou aquele, aquele composto que era só casca de maracujá e deu não. pro cachorro na esperança de acalmar, e no fim deu uma bela diarreia. Foi só o que aconteceu. <laughs> né? Não, na realidade, toda a linha da botica ela vai trabalhar com o extrato de alcachofra na formulação, com exceção desse produto, porque esse produto. Não sei se as pessoas sabem, mas a alcachofra tem um ingrediente que se chama cinarina. Ela amarga o leite. Então, se ela amarga o leite, eu não posso dar para a gestante, senão o filhote não vai parar de mamar. Então, o restante da linha toda, eu tenho, então, o extrato de alcachofra na formulação para ajudar nessa parte do fígado. tá? Para metabolizar melhor também. Sim. Tá. tá. Fora a levedura, que a gente também tem nos ingredientes, extrato de alcachofra, ó, já falei, extrato de acerola clorela, a gente também trabalha na linha. O intestino fica Quem feliz. Quem gosta de é, vocês sabem disso, mas a fórmula é muito interessante, muito interessante mesmo, porque se a gente tem que suplementar, você vai suplementar com uma coisa que você sabe que ele está absorvendo e que é completo para aquela necessidade que ele está tendo. Sim. Então esse aqui que eu tinha dado para o Pablo, que eu experimentei para ver se ele gostava, porque é o meu parâmetro. Esse o, aqui é o, não, não, é esse aqui. Ah, é eu gestante, preparei é e o Miguel foi lá lamber. Tá? E funcionou. Então, de repente, sabe aquele filhotinho que se resgatou, que não está muito, tá muito fortinho, alguma coisa assim? Já tem indicação para dar isso aqui. Mas, Sim. se você não está ainda com o seu veterinário, você pode adquirir, depois a gente vai contar também sobre aonde pode adquirir. Conta, isso aqui tem algum efeito colateral? Não, não tem efeito colateral. Lógico que, como qualquer produto, o PET pode ter alguma reação, mas isso é, pode acontecer com qualquer tipo de produto. Mas eu não tenho... É reação a diversos tipos de produto. Ele é 100% natural, é livre de conservante, livre de corante. É assim, show. E no momento que aquele sintoma que você está tratando desaparecer, pode parar, pode suspender o uso sem problema nenhum? Na realidade, se é assim visível, no momento que você para de administrar algum produto da botica, volta os sintomas, eles voltam automaticamente. Pode demorar um pouquinho, mas ele volta. Então, o ideal desse tipo de produto é você fazer uso contínuo. Entendi. Tá? Entendi. Na dose ideal, Entendi. fazer uso contínuo desse tipo de produto. Tá. Porque você vai, com isso, prevenir possíveis problemas que possam aparecer lá na frente também. Tá. Então, aquele quadro que a gente sabe, quando uma coisa manifesta no corpo físico, daqui a pouquinho nós vamos falar sobre isso, hein, gente? Me aguarde. Quando manifesta alguma coisa nesse corpo físico da gente, ah, mas tudo manifesta? Não, nem tudo, graças a Deus, senão a gente estava morta, eu, você e todo mundo, né? Então, quando manifesta, existe alguma coisa que está... Que está que tá muito latente, vem acontecendo há muito mais tempo do que você imagina até aparecer. E não adianta desaparecer os sintomas, você tem que manter um longo tempo até ter certeza que aquele corpo está se curando. Legal. Onde que a gente pode comprar? Direto no site da empresa. Então fala o site pra gente, que já logo, logo já vai aparecer aí. Que é o www.boticapets.com.br. Ali está aparecendo. Tá aparecendo. Isso. Isso. O importante dizer aqui, como a doutora falou, sempre consultar um veterinário. Se algum tutor estiver assistindo hoje o programa, estiver interessado em algum produto, é importante eu dizer aqui: a botica é atendida 100% por veterinários. Maravilha. Eu e a outra veterinária estamos 100% do tempo atendendo os clientes. Então tá ótimo. Você trouxe alguma coisa de, de caso clínico a gente ver? Porque o pessoal adora isso. Sim, trouxe alguns então, casos tá. bem legais até. Vamos, Vamos lá. Ver. Vamos lá. Isso aqui é só para ilustrar os tipos de ingredientes que a gente trabalha na botica. Ai, que delícia, Ai, que bonito isso! É o gente. cachorro, a levedura, é. a beterraba. Vamos lá, os depoimentos. Isso aqui é um caso do pelado. Ele foi um pet resgatado por, pela ONG e ele estava nessa situação da, da foto ali do lado do produto, exatamente pelado. E aí, então a gente administrou o equilíbrio, porque ele estava com sarna demodécica e com a, a sarna demodécica a gente é aquela sarna negra que ainda existe, boa lembrar. E com o equilíbrio o que a gente fez, a gente conseguiu aumentar a imunidade dele e repor então Toda a pele ali, reconstituir toda essa parte da pele dele. Ai, que maravilha, gente. É visível a diferença, né? Olha isso. Aqui também foi usado equilíbrio. Um cachorro, um pastor alemão com erliquiose. Heliquiose, gente, é um parasita que dá no sangue, que pode ser transmitido pela pulga. E é terrível. E aí, o que aconteceu? Ele estava muito abaixo do peso, né? E a gente conseguiu fazer com que ele ganhasse peso com equilíbrio. Maravilha. Aqui... Um PET que a gente usou, o FIT, o produto para emagrecer. Em 30 dias ele perdeu, em média, 5 centímetros de medida. Ah, então acelerou 30 o metabolismo, dias. talvez. Acelerou o me... ânimo. Ele acelera o metabolismo e reduz também então, o, o apetite. gente, tem o FIT. Isso, tá? tem o FIT. Aqui... Aqui é um vídeo que eu trouxe para mostrar para vocês de um PET. Aí eu acho que está com um problema não técnico, não vai, tá. não vai passar. Ok. Era só para mostrar um York, que a tutora, no caso é uma veterinária, ele está com leucemia, estava inapetente, não queria saber de nada, e, então a gente entrou com vigor. Dez dias depois, ele estava verdadeiro soco. Ah, que pena que ele que, que pena. E é esses pena. aqui. Aqui, rapidinho, só para deixar um pouco mais... É, ah, com... que legal. Aquele orc é aquele da leucemia que aparece nessa foto aqui? Que o orc da leucemia, eu acho que ele não está aí nessa ah, foto. Ah, que pena. Gente, leucemia, você imagina... O estado que está, até emocional que tá, Eu imagino que todos esses componentes entram no metabolismo, liberam uma série de hormônios que começam a metabolizar e melhorar o humor. Sim. Você fica animado de volta. Né? E não é só isso, doutora Denise. Na realidade, quando você traz o bem-estar para o pet, automaticamente você traz para o tutor. Claro. Sempre vai ter que ser uma via dessa. Não é é o que eu mais trato, né, gente? Eu trato os dois. Sim. Porque sempre precisa. É filho. Você não vai ficar emocionalmente abalado de ver teu filho naquele estado. Por mais forte que você seja, você vai gostar? Não, acho e que não. E se a gente não tratar, como é que vai funcionar Sim. isso? Tem mais alguma foto para mostrar para gente? Hoje não. Ah, não mas tenho. hoje não, você falou direito, porque eu vou trazer ela de novo. Tem muito assunto, tem muita coisa legal para mostrar, porque existe um estigma, gente, da gente fazer a suplementação da alimentação dos animais. Infelizmente, as rações não conseguem, muitas vezes, pôr o um nível que a gente quer porque são industrializadas o animal pode não conseguir é, não tem palatabilidade não consegue absorver tem uma série de problemas porque a gente não tem como fazer cópia não existe cópia de cachorro não existe cópia de gato não existe cópia de gente Sim. então o um que é bom para outro necessariamente não vai ser bom e vai dar problema vai e aí você tem como suplementar se você não tiver o teu veterinário você que tem uma ong que está precisando você sabe que você pode contar com a linha apareceu o site você vai lá entra, compra o produto e se você tem o seu clínico, conversa com ele. Fala, olha, eu vi esse programa, achei super interessante, eu queria dar uma linha de nutracêuticos naturais biodisponíveis. Olha que bonito isso, gente. Bonito, bonito. No mínimo é chique. É doutora, me dá as suas, as suas observações finais da tua apresentação, que eu adorei, gente. Eu agradeço a convite da doutora Denise. É muito importante as pessoas também estarem mais perto desse assunto, né? Que é um assunto um natural para o pet. Está muito mais dentro de uns três anos para cá a gente fica muito feliz com relação a isso porque era um mercado muito difícil né do pet em relação ao natural então assim só tem benefício é, para o pet se, se nesse quer, mercado a gente quer a gente para gente alimentos naturais a Sim. gente quer alimentos orgânicos eles também eles precisam de ser mamíferos como a gente tá bom doutora muito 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 obrigada fico muito feliz Espero que você volte trazendo mais casos, trazendo mais coisas. Já tenho a minha experiência, eu comecei faz pouco e eu já vi que já deu diferença, porque o Pablo já tem uma idade, etc. Já deu diferença na vidinha dele. Gente, vou fazer um intervalozinho, já volto, tá bom?